mom. I'm your mom.
Flashback. Você está preparado? Verificando efeitos. Ok. Boa viagem. Atenção, mais uma produção. DJ Caveira. O que é novo? O que está acontecendo? O que o mundo está ouvindo? Flashback.
prepare-se para uma longa viagem. Você está preparado? Você está preparado? Ok. Time generated in a techno prime. We need the vibes.
Verificando efeitos. Ok. Come on.
DJ Caveira. Está acontecendo porque o mundo está ouvindo. Flash. Verificando efeitos. Você está preparado? Ok. Prepare-se para uma longa viagem. Flashback.
Novo. O que está acontecendo? O que o mundo está ouvindo? Flashback. Prepare-se para uma longa viagem. Ok. Você está preparado? Verificando efeitos.
Okay. Ok, boa viagem. Atenção, mais uma produção. DJ Caveira.